Capitão Marcos Palumbo, que é porta-voz do Corpo de Bombeiros da Prefeitura Municipal do Estado de São Paulo. Falei certinho? Da Polícia Militar de São Paulo. Do Corpo de Bombeiros da Polícia Militar. Então vamos lá. Capitão Marcos Palumbo, que é porta-voz do Corpo de Bombeiros da Polícia Militar do Estado de São Paulo. Exato. Muito prazer, obrigada. Prazer, Regina. Prazer em recebê-lo. Vamos falar sobre acidentes domésticos. Exato. Está mais comum essa época do ano ou não? A gente que tem essa impressão, porque estamos mais em casa e conversando mais. Não, nós temos sim um número maior de atendimentos, infelizmente, porque as pessoas estão em casa. Maior e número de atendimentos, capitão? De atendimentos, de acidentes domésticos e também um número maior até de incêndios em relação ao mesmo período do ano passado. Vou agradecer aos seus colegas que vieram acompanhando. Muito obrigada. São da corporação? Sim, sim. Eles? São aqui a equipe da comunicação social do Corpo de Bombeiros. Tá, vão nos ajudar aqui na pauta? Também. Tá bom. Então sejam muito bem-vindos, viu? Capitão, outro dia eu estava falando com a minha filha. Minha filha acendeu uma vela em casa num lugar tão impróprio. Ela vai odiar que eu falei isso. Mas num lugar tão impróprio. É. Eu falei, mas não sabe, assim, como é comum um acidente com vela e as pessoas continuam errando? Não só com vela, mas também com algumas substâncias que nós estamos usando hoje para dentro de casa para antissepsia, como o álcool gel ou o álcool líquido. Vamos ver. Que essas substâncias, eu pedi o Jordan aqui para me ajudar, essas substâncias, elas já foram retiradas da casa brasileira há um tempo atrás, por causa de um grande número de acidentes com queimaduras. Por quê? Ele tem uma queima quase que completa e você dificilmente consegue perceber, por exemplo, se você fizer uma antissepsia nas suas mãos. Peraí, aqui eu tenho álcool gel. Álcool gel. Aqui eu tenho álcool gel. Álcool gel também. Se você, tá. Ele vai ser uma substância muito importante para que você faça essa antissepsia. Mas, nesse momento aqui, ó, que eu tenho a mão totalmente umedecida, eu tenho também uma nuvem de vapor em volta, para o colega em casa entender. Uhum. E se você chegar perto do fogão, por exemplo, ou alguém que for fumar, ou perto de um forno, o que pode acontecer é que o álcool vai pegar fogo. É inflamável? É inflamável e faz com que você tenha queimaduras gravíssimas. Olha só, a gente colocou fogo aqui. Não estou vendo nada. Você não percebe. Mas a partir do momento que você chega perto com um papelzinho, por exemplo. Ó, pegou fogo no papel. Vamos fazer de novo? Vamos. No forno é perigoso? No forno também é perigoso. Como que apaga? No forno também é perigoso, porque a gente tem a problemática jeitosa de que você coloca essa substância nas mãos e ela pode gerar um problema de queimadura, se você chegar perto do fogão, por exemplo. Então, do fogão, do forno, acender um cigarro. Sim, lógico. Porque capitão, se eu agora encostar a minha mão perto dessa chama, eu possivelmente vou queimar as minhas mãos. Jura? Ainda está queimando? Ah, ele permanece por bastante tempo. Para quem lembra daqueles rixôs que a gente utiliza ainda em casa, você verifica ainda tá que há a possibilidade de fazer ali esse contato dessa queima muito lenta e que pode causar grandes problemas na sua casa, como incêndios e queimaduras. E o que você deve fazer no caso de uma queimadura? Isso. Se, infelizmente, acontecer isso, aconteceram 40 vezes nesse último mês. Jura? O Corpo de Bombeiros atendeu a 40 casos graves de pessoas que acabaram se queimando na residência. E ali a gente pede toda a atenção para ligar para o telefone 193 do Corpo de Bombeiros de São Paulo. 193. E, lógico, colocar a mão embaixo d'água, diretamente. Jordan, se a gente queimar, por exemplo, a mão, eu vou ter, por exemplo, a possibilidade de colocar a mão embaixo da torneira, de uma maneira onde a gente utiliza essas ataduras que a gente coloca em cima da lesão, muito umedecidas, para que você tenha o processo de queimadura paralisado, fazendo com que você deixe as suas mãos envolta nesse tipo de substância, que é a água, e também nessas ataduras, para que possam proteger. E apenas assim, água, só capitão. Água, passar nenhum tipo de produto. Tá. Procurar um médico. Exatamente por causa que o atendimento do Corpo de Bombeiros vai propiciar isso, buscar a pessoa dentro de casa e ela possa ser levada para um hospital de referência. Ô, capitão, eu estou me imaginando na cozinha, porque assim, é hábito, né? O tempo todo passando álcool gel e tal, vou pro fogão, me queimei. O primeiro objeto que eu vejo vai ser o pano de prato.
até eu ir atrás, dar gás e tal, eu posso pegar o pano de prato envolvido em água e colocar na minha mão? Exatamente o que você deve fazer, ir para a torneira. Abre a torneira coloca a mão embaixo da torneira para que você tenha um resfriamento dessa lesão, mantenha ali toda essa água caindo em cima do local afetado. E a gente utiliza esse tipo de procedimento com gás e também com atadura para que a pessoa possa ter ali pelo menos um conforto para ir ao hospital. Então isso é a primeira providência. É a primeira providência. O que você não deve fazer? Boa. Passar pasta de dente, passar borra de café. Hidratante. Hidratante ou passar qualquer outra substância antes que um médico veja o que aconteceu. Só água. Só água, por causa que o médico precisa avaliar a extensão e também a profundidade dessa queimadura. E somente pode ser feito isso no hospital. E a gente está chamando a atenção das pessoas, Regina, exatamente porque nessa época a gente não quer que ninguém vá ao hospital. Ô, capitão, é muito curioso e deve ser assustador, porque a gente sente que está queimando, mas não vê a chama. Eu não sei ainda se ela já apagou. Será? Porque houve o consumo. Acabou. Já. Mas o que você deve fazer, como dica principal, não deixar o álcool na cozinha, porque o álcool, por exemplo, que é um álcool líquido, ele é utilizado... Esse é o álcool 46? Esse é o álcool 70. Que ele é? É um álcool hidratado. Ele tem água na sua composição para que você possa fazer a limpeza de superfície. Só que quando você faz essa limpeza de superfície, utilizando um pano, você vai deixar essa superfície também suscetível para o fogo. Então você não pode fazer isso numa panela, você não pode fazer isso na pia. Eu limpei a pia com a chama do fogão acesa. Olha o perigo. Isso é perigoso, Regina. Então a gente pede toda a atenção. Então, para que você não corra esse risco, tire esses materiais de perto do fogão. E o meu álcool está do lado do fogão. Porque, como ele desinfeta, já está ali. Olha. Agora, o que a gente pode fazer em alguns locais para limpeza de superfície é pegar os produtos de limpeza. Utilize lá um tipo de diluição que possa ser necessária e que possa fazer antissepsia de qualquer local. Então, cada produtinho que você tem, por exemplo, hipoclorito de sódio ou um desinfetante, ele tem no seu rótulo a sua quantidade de diluição. Quanto que eu coloco? 9 partes de água e uma parte de hipoclorito, às vezes ela é suficiente, mas você precisa ler no rótulo onde tem ali a condição de você fazer isso com segurança, porque você pode substituir um tipo de substância que é altamente inflamável por outra que vai fazer o mesmo efeito, sim, só que vai deixar tudo em segurança na sua casa. O capitão, eu acho que esses hábitos a gente vai incorporar para a vida, né? Eu vejo também, Regina, nós estamos passando por um processo muito complicado e principalmente dentro de casa. Sim. Esse álcool ele já foi retirado porque causava muitos acidentes e esses acidentes estão voltando a crescer. Por isso que a gente precisa da ajuda de vocês para que não permita que isso aconteça e tome cuidado para que você não seja uma vítima. Tá. A gente vai continuar, peço um minutinho da paciência de vocês. Continuando a nossa conversa com o Capitão Palumbo sobre acidentes domésticos. Já aprendemos muito sobre os produtos inflamáveis. Exato. Foi uma aula. Olha, Regina, o problema é que essas mudanças de comportamento vêm trazendo algumas ocorrências e emergências que acontecem dentro de casa. E graves. Graves. Incêndios aumentaram. E também as quedas. A gente tem até uma escadinha ali. Bora. Eu queria falar com você para que você pudesse ajudar o nosso amigo e nossa amiga em casa. A escada tá vindo. Ah, tá aí. Soldado Jordan já nos ajudou. Quem que vai nos ajudar? É o Sargento ajudar? Dias. Sargento Dias, muito prazer, seja bem-vindo, viu? Olha, boa tarde. Regina, o que acontece é que... Ah, vamos lá, vamos para a escada. Muitas vezes a gente tem algumas tarefas domésticas que a gente precisa ter atenção para que você não improvise. E o fato de você ter que buscar uma escadinha, por exemplo, para fazer alguma retirada num local mais alto, Dias, uma limpeza. Por favor. Uma limpeza. Você sempre deve fazer isso de uma maneira a ter 3 pontos de apoio. Os 2 pés sempre posicionados e a escada é importante porque você pode, em caso de algum desequilíbrio, segurar na escada e fazer ali a sua atividade doméstica sem improvisar. Segurando. Sem improvisar com um banquinho, por exemplo. Ou pior, se você for fazer algo que seja no banheiro, subir no vaso sanitário. O vaso sanitário ele é feito de uma liga de porcelana. E o que acontece é que grandes problemas
já, infelizmente, ocorreram de uma pessoa subir, ele não suporta aquele peso da pessoa, parte, quebra. E são cortes profundos. Então tem a queda e o corte. Pior, exatamente, a queda e o corte. Cuidados com a escada, o capitão e sargento. Eu tô vendo que tem essa trava azul. Tem uma trava, exatamente, que ela vai conseguir ali segurar para que a pessoa não exceda ali um peso e também que ela abra. São ali os pezinhos em ordem. Veja isso para que não cause um acidente numa época tão difícil como nós estamos agora. Porque o objetivo é não ir ao hospital. Exato. Não é? E eu acho que é como a gente já estava falando, a gente incorpora esses hábitos para a vida, né? Olha como o sargento está segurando, já virou um hábito, né? É um hábito. E aí você toma cuidado também, quedas perto de escada. Tire o tapetinho perto de escada. Não deixe ele ali, porque as pessoas estão escorregando na beira do tapete que fica na ponta da escada. E ali é uma sequência de problemas, acaba caindo na escada. Esses tapetes também, às vezes, no banheiro. As pessoas que a gente tem mais idade, toma cuidado também para que você não deixe no seu caminho normal. Troque, às vezes, aquele sapato, aquele chinelo, aquele mais velhinho que você gosta mesmo. Mas tire ele dali, porque às vezes ele não tem mais a capacidade de suportar ali Fica mais escorregadio. Fica mais escorregadio, não está prendendo mais no seu pé. Tá. Dá uma olhadinha lá na casa da vovó, da mamãe, do papai, para ver se ela não precisa trocar uma lâmpada para deixar o local muito mais iluminado e um telefone do lado da cama. Fundamental. Caso aconteça alguma coisa, ele consiga ligar para o Corpo de Bombeiros, para a Polícia Militar, para o SAMU ou também para um familiar. Bom, e todos esses exemplos foram escolhidos de acordo com as ocorrências atendidas pelo Corpo de Bombeiros. Exatamente, né? Nós temos um aumento dessas ocorrências de quedas e também cortes, ferimentos, hemorragias e também o incêndio causado na cozinha pelo álcool gel ou também no álcool 70. E o boneco? Olha, esse... Obrigada, sargento. Esse foi um pedido. Me deu até medo quando eu vi isso. Acidente com criança é uma coisa que me... Nós estamos em casa, né? E a gente tem sempre... Boa tarde, Cabo. O Cabo Arraes, ele vai somente para fazer uma demonstração. Muitos casos acontecem, Regina, às vezes que as mães estão em casa e elas não têm ali, não sabem o que fazer no caso de um engasgamento de bebê. O bebê pode engasgar pelo dele mamar muito, dele estar posicionado, deitado... Então pode acontecer isso e muitas vezes as pessoas têm que não sabem o que fazer, ou cuidadores do bebê ou a própria mãe. E o desespero bate de uma forma muito intensa. A gente já vive acompanhando, né, na mídia, as pessoas ligando para o Corpo de Bombeiros já num estado de aflição que parece que a pessoa vai ter um ataque antes de acudir quem precisa. E com certeza, a gente fica do outro lado da linha... Exatamente, tentando explicar para a mãe o que ela deve fazer para que ela possa desengasgar o bebê. Então, a primeira coisa que você faz é não levantar o bebê de uma forma tão rápida, brusca. Ele normalmente está, o bebezinho ou está deitado na cama ou está no colo. Sim. E aí, a partir do momento que você verifica que ele não respira, e eu verifico isso através da pele arroxeada, vermelha, não tem nenhum tipo de movimento... Isso faz com que ele não consiga ter ainda a entrada do ar no seu pulmãozinho. Está sufocado. Está sufocado. Sufocado. Você deve, primeiro, pegar, colocá-lo na sua mão, num braço onde você tem a capacidade firme, no seu antebraço posicionado, de um jeito onde você abra aqui até a boquinha do bebê aqui, ó, por baixo. Ah, ajuda a abrir a boquinha. E você tem a possibilidade, por exemplo... de deixar ele bem abaixado, sempre com a cabeça mais baixa do que o tórax. E aí, nesse momento, dessa manobra, ele normalmente com leite, ele vai se engasgar. E somente pelo fato dele estar posicionado desse jeito, o leite vai cair e descer pelas vias aéreas. É físico, né? Gravidade. Física, gravidade. Porém, você tem que também proceder a 5 tapinhas nas costas. 5, 1, 2, 3... 4, 5. Desse jeito que o Cabo Arraes está fazendo, com a palma da mão. Com a palma da mão, sempre você ter ali uma capacidade de fazer uma pressão no pulmãozinho do bebê. Ah. De forma que você faça essa batida e ajude a impulsionar o leite que está no pulmão sair
pela traqueia, pela boca, pelo nariz. Mas tem que ter aí, nessa hora, foco e determinação. Primeiro porque é meio assustador você colocar o bebê pra baixo. E outra, não exceder na pancada nas pancada, costas, né? Mas é uma pancadinha... Com amor. Ela precisa ser uma pancadinha onde você tem a possibilidade de fazer isso. Agora, caso isso não aconteça, do bebê voltar a respirar, por exemplo, você vai perceber isso pelo choro. Existe mais uma manobra que você passa para a outra mão e ali, também apoiado, você com seu dedo anelar e médio no alinhamento aqui, ó, do centro do peito do bebê, você faz 5 compressões também, de forma a poder ajudar nesse desengasgamento. Nessas 5 compressões, normalmente, nessas 2 manobras que a gente ensinou, os tapinhas nas costas e as compressões, o bebê começa a chorar. O capitão primeiro faz a outra... Exatamente. Não resolveu, faz essa. Primeiro você faz os tapinhas nas costas, depois você vai fazer a alteração da posição e com o peito para cima, você faz, olha aqui até o barulhinho que faz o nome do bonequinho, ó. Tá. 5. Não... Mas se resolveu na primeira, exatamente, não precisa, se resolveu já na primeira, você vai perceber que o bebê chorou. Às vezes, somente de você colocar o bebê para a cabecinha para baixo, chorou, ele já consegue chorar. Não, chorou, resolveu. Chorou, você pega o bebê devagarzinho, coloca ele do lado, para que você tenha... Eu tenho 2 filhas, né? Eu já tive que fazer, não as manobras, mas de tomar conta delas. E ali você limpar a boquinha, verificar ali um excesso de secreção que às vezes vai para o nariz e colocar numa posição confortável. Você ligar para o telefone 193, o médico ele vai mandar uma equipe especializada para o local para que possa levar o bebê para o pronto-socorro. Se necessário for. Eu acho que é um caso necessário, porque às vezes quando ela fica um tempo sem respirar e pode ter leite nos pulmões, ele precisa fazer um procedimento no hospital. Quando a minha filha era pequena, uma vez ela engasgou e foi instintivo. Eu virei ela para baixo e dei os tapas. E o pai dela estava comigo e falou, você vai matar a menina e tal, mas foi... Tão instintivo. Você salvou a vida dela, com certeza. Mas aí depois que passa, a gente põe no colo e chora, viu? Porque dá um... Eu tenho certeza disso, mas eu queria deixar à disposição o Corpo de Bombeiros da Polícia Militar do Estado de São Paulo, telefone 193, estamos à disposição pelas ocorrências de incêndio, resgate e salvamento. A Polícia Militar, a Força Pública de São Paulo, pelo telefone 190. Perfeito. O Instagram é @corpodebombeirosdapmesp, tudo junto, Corpo de Bombeiros da PMESP, e eu vou agradecer o soldado Jordan, o sargento Ricardo Dias, o cabo Arraes e em especial o capitão Marcos Palumbo. Muito obrigado por ter vindo. Foi um prazer. Meu pai foi da Força Pública. Ah, que há muitos anos atrás. Que legal. Da Força Pública. Eu tenho maior admiração pelo trabalho de vocês. Muito obrigado por terem vindo. Muito viu? Obrigado. Nós que agradecemos todo o carinho e estamos à disposição do Mulheres. Muito obrigada. Bom trabalho. Obrigado. Até mais.